Todas as quartas-feiras a Rádio Comercial vai lançar-te um desafio. Fica atento e participa. És fã dos Coldplay? Hoje a Rádio Comercial tem 5 bilhetes para oferecer para o dia 6 de julho. Prove que os conheces de uma ponta à outra e descobre a música que vai ser passada ao contrário.